Cientista político Humberto Dantas fala para a gente hoje sobre a reforma política. Olá, olá amigos, olá Ana. Trimestre final do ano. Pois é. Passa rápido, Ana. Só não passou tão rápido assim no Congresso Nacional. E aí o tempo passou e a tal mini reforma eleitoral... Ana, há quantos anos você tem de jornalismo e há quantos anos você ouve falar de mini reforma eleitoral em ano ímpar? Ah, desde sempre, né? Pois é, acontece que a truculência legislativa do atual presidente da Câmara dos Deputados não encontrou reverberação no Senado. A Câmara demorou muito, Ana, para iniciar a discussão sobre reforma política. O fez de maneira absolutamente assodada, de maneira absolutamente apressada, de maneira absolutamente truculenta, e nem venham os senhores deputados dizendo: ah, fizemos audiência pública, fizemos isso. Vocês nem sabiam que vocês tinham para votar. Vocês fizeram audiência pública sem projeto. É um absurdo o que aconteceu na Câmara dos Deputados no que diz respeito a tal mini reforma eleitoral. E como mini coisas, por vezes também são minimamente indecentes, o presidente do Senado segurou a pauta. Se por ciúmes de Lira, se por conflito, se por maturidade, se por uma percepção republicana, isso não tenho como lhe dizer nesse instante, Ana. Mas o que eu posso te dizer é: a probabilidade de a mini reforma eleitoral de 2023, com vistas às eleições de 2024, morrer na praia, a probabilidade é imensa. Já a PEC da anistia aos partidos, né, aquela malandragem coletiva, essa tá lá, dormindo. Mas essa não tem prazo. E a qualquer hora podemos ter a sua aprovação. Avança, democracia. Avança.